Cá estamos novamente para estar com vocês e transformar as nossas poesias no nosso projeto sobre amor ao conhecimento e músicas para que vocês cantem com a gente. A conhecibilidade aberta, o que será isso? O que vem a ser? Então vamos lá? Fogo, descobertas, invenções. Conhecibilidade, conversa,
Coisas que nós precisamos, principalmente, se abrir nossa mentalidade para poder conhecer, para poder absorver o conhecimento desse leque que são todas as áreas da sabedoria humana. Até a próxima. Coloque no sininho, compartilhe que nós voltamos. Beijo. Oui. Oui?